Salve Maria, se você ainda não me conhece, eu me chamo Gustavo. E no vídeo de hoje aqui no canal, nós vamos falar sobre a venerável Sandra Sabatini. Mas antes disso, já te convido a deixar o seu like aqui nesse vídeo, a se inscrever no canal aqui embaixo e ativar o sininho de notificações e compartilhar esse vídeo com outras pessoas, tá certo? O Vaticano anunciou na semana passada, através da Congregação para a Causa dos Santos, a beatificação de algumas pessoas. E entre essas pessoas estava o venerável Sandra Sabatini. E o que chamou a atenção, no caso da venerável Sandra, é que ela vai ser a primeira noiva a ser beatificada pela Igreja Católica. É isso mesmo, a primeira noiva, ela estava com um casamento marcado. A Igreja Católica nunca havia beatificado até então uma noiva. É claro que esse é apenas um detalhe em meio a uma história tão linda como a dela, mas quem sabe ela não pode ser uma intercessora para os rapazes e para as moças que estão noivos e se preparam para receber o sacramento do matrimônio. Sandra Sabatini, ela nasce na Itália em 1961 e desde criança ela sempre participou de movimentos, de coisas relacionadas à igreja. Até que na sua adolescência ela conhece o Padre Oreste. O Padre Oreste, ele é fundador de uma comunidade, a Comunidade Papa São João 23. E o carisma dessa comunidade era justamente cuidar dos últimos da sociedade, aqueles que mais ninguém olha. E ela se encanta por esse carisma e começa a participar da comunidade. É justamente através da comunidade que a Sandra conhece seu noivo Guido. E além do desejo de formar uma família juntos, eles compartilhavam o sonho também de formar, de fundar uma comunidade na África, justamente para cuidar dos últimos, né, dos mais necessitados ali também. Sandra, ela escolhe cursar medicina, porque ela acreditava justamente que através do trabalho dela, que através do dom dela para a medicina, ela poderia cuidar dos mais necessitados, daqueles que não tivessem condição de pagar por um tratamento médico. Apesar da sua vida corrida na faculdade, com coisas, né, além do seu noivado, preparativos para o matrimônio, também a vida de comunidade que ela sempre deu atenção, e do trabalho voluntário que ela tinha durante a faculdade, de cuidar já de pessoas carentes, ela nunca deixou de lado sua vida espiritual. Então ela rezava o Santo Terço todos os dias, além de ter uma meditação diária da Palavra de Deus na Sagrada Escritura. E é justamente quando Sandra e Guido estavam indo para o encontro da comunidade que participavam, é que acontece o acidente fatal de Sandra. Chegando na comunidade, ao descer do carro, ela é atropelada por um outro automóvel. Ela sofre várias escoriações, fica gravemente ferida e acaba não resistindo aos ferimentos no hospital e vem a óbito. O Padre Oreste, aquele mesmo que havia apresentado para ela esse carisma do cuidado aos pobres e fundado essa comunidade, ele mesmo iniciou o processo de beatificação de Sandra, né? E muitos anos depois, um italiano, Stefano, já em 2007, ele relata um milagre que havia recebido por intercessão, pedindo a intercessão da venerável Sandra, que é a cura do seu câncer, que já estava numa fase de metástase e tinha tomado vários órgãos do seu corpo, e ele foi completamente curado. Sandra, ela tinha o costume de escrever alguns acontecimentos, algumas reflexões que tinha no seu diário espiritual. E uma delas, ela diz que hoje no mundo há uma inflação de cristãos, porém ainda faltam santos. E ela mal sabia que ela, na sua simplicidade, no seu jeito de viver, de buscar o auxílio aos mais necessitados, ela estava caminhando por essa estrada de santidade. Isso é o mais belo em Sandra. Ela é uma santidade comum. Ela é conhecida, né, na Itália, entre os que participaram desse processo de beatificação dela, ela ficou conhecida como a santa do cotidiano. A santa que não fez coisas extraordinárias, que não realizou grandes coisas em vida, mas que nas suas pequenas coisas, nas suas tarefas ordinárias, seja na sua faculdade, no seu namoro, depois do noivado, com a sua família, ela soube viver a fidelidade a Deus. E essa é a maior contribuição que Sandra deixa para a juventude do nosso tempo, que é possível ser santo mesmo sem realizar grandes coisas, grandes obras, mas santificando as pequenas tarefas do nosso dia, buscando ser santo na faculdade, na escola, nas amizades, no namoro, na família, em comunidade, enfim, onde quer que Deus te coloque.
que a venerável Sandra, em breve beata Sandra Sabatini, possa interceder pelos jovens do nosso tempo. Deus abençoe você e nós nos vemos no próximo vídeo.